Já pensou em se transportar para dentro da tela do cinema? A Meta e o Movimento Cidade Sim. Conheça o Metaverso Brasil, uma mostra de cinema nos 5 territórios do nosso país, multiétnico, diverso e criativo. Coloque os óculos e aperte o play. Mas agora vamos conversar com a Luísa Costa, ela é responsável pelo Movimento Cidades e ela vai contar para a gente um pouquinho sobre essa mostra, né, cinematográfica, itinerante, maravilhosa, que é o Metaverso Brasil. Luísa, é um grande prazer conversar com você. Bom, a gente primeiro agradecer, né, o convite, a gente está muito feliz de falar um pouquinho mais aqui do MC Metaverso. Esse é um projeto inédito que a gente está realizando pela primeira vez, então estamos todos aqui com um friozinho na barriga, né, para começar esse projeto. E a gente está muito feliz, eu acho, com a possibilidade, né, é um projeto que leva, democratiza o acesso, o debate, né, ao metaverso, que é uma temática tão nova, né, no Brasil, e a ideia é que a gente consiga realmente levar esse debate para a ponta, né, para novos territórios, para novas pessoas. Então, a ideia do projeto veio muito nisso, né, o audiovisual está sempre no DNA dos projetos do Movimento Cidade, e aí o MC Metaverso vem nesse contexto de levar, de democratizar essa informação, esse acesso. Então a gente vai ter os óculos, né, para as pessoas poderem usar, né, entender como funciona essa tecnologia. Então a gente vai ter tanto a parte do entretenimento, né, com shows, mas também vamos ter bate-papo, vai ter uma parte de reflexão, né? Então acho que a gente tem um evento com uma programação muito diversa, né, que a ideia é que a gente consiga falar do metaverso dos mais diferentes contextos mesmo. E justamente, né, como vocês veem essas palestras, eu vi que há uma palestra, por exemplo, sobre a democratização, né, dos espaços, a viabilização até de um viés político, né, do metaverso. Conta um pouquinho para a gente sobre essas palestras, sobre essa democratização, né, do conhecimento, para as pessoas entenderem um pouquinho sobre esse espaço. Perfeito. O nosso próprio projeto, ele é viabilizado por uma lei de incentivo, né? Então, a gente acredita que a política, ela está em tudo, né? No acesso das pessoas à informação, no acesso das pessoas até novas tecnologias. Então, esse foi um pilar, quando a gente quis criar a programação do projeto, que o projeto também pensasse no metaverso como uma política pública, né? De que forma o metaverso pode contribuir para que o Brasil seja um país mais tecnológico, mais inovador, né? Então, eu acho que a nossa programação, tanto os participantes, os convidados, quanto a ideia, né? O que a gente criou para as pessoas foi muito pensando em que as pessoas pensem nesse debate de uma forma muito ampla, né? Que o metaverso seja muito mais do que só o óculos, muito mais do que a realidade virtual. Que ele seja um pensamento crítico. Então, acho que a parceria com a Meta também, como nosso patrocinador, vem muito nisso, né? Nesse contexto de querer pensar o metaverso nos seus mais diferentes pilares, nas suas mais diferentes construções. Então, a nossa programação, né, quando a gente pensa num bate-papo para pensar políticas públicas, é de que forma o metaverso, que parece, às vezes, algo tão distante da nossa realidade, né, ele possa fazer parte da nossa rotina e do nosso, né, mesmo que num sonho talvez um pouco distante, mas que possa fazer parte cada vez mais da nossa vida, né? Que é como a tecnologia e a inovação podem transformar as mesmas realidades. Felipe, é uma honra conversar com você. Eu gostaria de saber um pouquinho mais sobre o projeto MC Metaverso, como é que ele está sendo desenvolvido, como é que foi a curadoria desse projeto. Perfeito. Isabela, é um prazer falar com você. Enfim, falar um pouco do processo do MC Metaverso. Enfim, o início do projeto ali da mostra de cinema em realidade virtual começou já, eles já tinham um recorte que era impacto social, a organização do festival, e eles chegaram para mim com esse recorte. Então, eu tive que aprofundar, né, nesse tema de impacto social, entender exatamente o que poderia vir através disso. Então, pensar que impacto social é meio ambiente, é diversidade, é falar de questões de gênero,
enfim, tudo isso está dentro desse guarda-chuva de impacto social. A partir disso, eu fui atrás dos filmes que poderiam contemplar esse assunto, que estivessem dentro desse recorte. Então, assisti uma série de filmes, ia atrás dos realizadores desses filmes e encontrei muita coisa interessante. O Brasil é muito plural, né? Tem muita coisa acontecendo, né? Então, um filme que é realizado na Amazônia ou na Maré tem aspectos muito diferentes, mas ao mesmo tempo convergentes dentro desse assunto, dentro desse tema de impacto social. Então, o diálogo entre um assunto e outro é muito interessante. Fantástico, e vocês estão justamente viabilizando não só artistas já consagrados, mas também dando a oportunidade, né, dos novos projetos já serem, terem a oportunidade de serem viabilizados, né, através Exato. do metaverso. É isso mesmo. A ideia é fazer essa mistura e criar essa ponte entre artistas. Por exemplo, a gente tem filme do Tadeu Jungle, que é um personagem, um realizador histórico já, né, na produção audiovisual brasileira, uma pessoa de extrema relevância na produção audiovisual brasileira, que também produz filmes em 360 agora já há algum tempo, e a gente tem filmes, tem um filme que foi realizado na comunidade da Maré por mulheres que tiveram contato com esse formato de realização pela primeira vez. Então, elas entenderam como produzir esse tipo de conteúdo agora e já tem ali uma produção consistente falando da realidade delas em paralelo nessa mesma mostra. Então, perceber esses diferentes olhares de alguém que produz há muito tempo e alguém que está chegando é extremamente relevante e muito importante para a gente, porque enriquece a discussão, né? Oswaldo, é um grande prazer conversar com você. Conta um pouquinho para a gente, né, justamente sobre essa ideia de democratizar o acesso tecnológico nesse grande evento que é a Mostra Metaverso Brasil. Então, bom dia. Bom dia para todos aí que estão assistindo. Eu acho que eventos como esse são muito importantes para um lugar como o Brasil, né? Porque nós estamos vivendo hoje uma revolução tecnológica, onde temos diversas formas e mídias para estar produzindo arte, se comunicando e interagindo. E no Brasil existe uma exclusão muito grande, né, quando se fala de acesso. Então, eventos como esse acabam trazendo o acesso a essas linguagens, mídias e possibilidades que é muito necessário no Brasil. Vocês vão justamente, né, democratizar e itinerar, né? Vocês vão fazer essa mostra por todo o Brasil. E isso é muito importante, né, Eugênio? Porque eu acho que o movimento Cidade, ele foi muito feliz nesse sentido de pensar no território brasileiro, que geralmente as iniciativas feitas aqui no Brasil, elas são muito locais e mesmo assim não tem muito apoio. Por exemplo, Exato. Rio, São Paulo, fica muito nesse eixo sudeste, né? E mesmo assim com apoio bem precário. Exato. E um projeto que tem uma itinerância passando por Recife, Amazonas, Curitiba, Rio de Janeiro. E então, tipo, o Movimento Cidade, ele está sendo muito feliz com esse projeto no sentido de trazer novas linguagens, novas formas dos jovens estarem acessando o que eles gostam. Por exemplo, o cinema em realidade virtual é algo que para muitos jovens de periferia e que estão em colégios públicos, por exemplo, que nós temos aí o déficit da pandemia, que dificultou muita coisa, então, tipo, o acesso está se tornando mais difícil. E o Movimento Cidade acaba levando com o MC Metaverso o cinema em realidade virtual, oficinas que abordam o tema, né, de espaços virtuais, realidade virtual, realidade aumentada. Então, isso acaba trazendo esse acesso teórico para que esses jovens possam estar buscando esse conhecimento, essa informação e se desenvolvendo, assim como eu.
e vários outros aí dos projetos no qual a gente vai desenvolvendo, né? Almirim, é um grande prazer conversar com você. Conta um pouquinho para a gente sobre a sua visão da mostra. Oi, Isabela, tudo bem? Então, eu acredito que essa mostra tem uma grande importância, porque ela trabalha com audiovisual, né? O audiovisual, ele mexe muito com a nossa imaginação. E aí, esse evento, ele traz à tona várias discussões necessárias, mas também uma experiência imersiva para que as pessoas consigam mergulhar no que é esse bate-papo que todo mundo está dizendo que é metaverso. O que que isso significa? Ainda não foi possível experienciar de maneira massiva e vai demorar um tempo. Para que todo mundo entenda de fato que é a metaverso e tenha essa experiência. Em contrapartida, o evento amplia esse acesso. E aí eu acho que é muito interessante porque ele vai acontecer em territórios muito específicos, onde geralmente os grandes eventos, as grandes atividades, não procuram acontecer. Então eu acho que é bem nesse sentido mesmo, trabalhar o audiovisual, o metaverso, inclusive as discussões sobre políticas públicas relacionadas a esse tema. Com gente como a gente, né, que está aqui na vida, na lida diária, e às vezes não é convidado para participar dessa conversa. Exatamente, e aí vem o ponto, né? Como você vê essa democratização? Como você acredita que o metaverso ele pode possibilitar essa democratização da educação, da cultura para as pessoas? Eu acho que a minha preocupação nesse sentido com o metaverso. Não é necessariamente com as pessoas terem acesso ao metaverso como Como plataforma, né? um produto. Eu acho que as pessoas precisam ter o direito de disputar o metaverso. Inclusive, o tema de uma das palestras que eu vou estar mediando é territorializar o metaverso. Se o metaverso é, portanto, o futuro das nossas relações virtuais, né, a gente vai ficar cada vez mais ambientado nesses lugares, nesses espaços onde as coisas vão acontecer de forma simultânea, que espaço é esse? Quais são os fundamentos, as imagens? Porque tudo é projetado, assim como esse mundo aqui, parece que esse mundo está dado, mas esse mundo é projetado, aquele prédio é daquele jeito específico por uma razão, a construção das ruas, o nome das ruas. E aí, quando a gente vai para a experiência do metaverso, ele também é construído e projetado. Nessas escolhas, não tem escolha neutra. Quem é que participa delas? Me interessa, então, acho que de toda a discussão sobre o metaverso, especificamente, quais são os fundamentos éticos, morais, qual é o pressuposto mesmo que organiza esse mundo. E aí eu gostaria muito que as pessoas negras, periféricas, os povos indígenas, participassem dessa discussão. E só participar. E a ideia de participar dessa discussão, inclusive, é pelo fato de que não há como, hoje em dia mais, a gente mudar o percurso da história. Nós vamos viver uma sociedade cada vez mais virtualizada. Se isso, então, já é uma verdade, que a gente participe dela. Perfeito. Hoje em Brasil Metaverso, temos a grande honra de receber Amanda Marques. Ela é diretora de marketing da Lumex. Amanda, é um grande prazer conversar com você. Prazer é meu, obrigada pelo convite. E Amanda, explicando de maneira mais fácil para que as pessoas possam entender, né, qual é a utilidade das NFTs. As NFTs são básicas de uma forma bem simples. Elas são um ativo digital, né? Então você tem a propriedade de algo, assim como você tem a propriedade, de repente, da sua casa. Só que a grande beleza disso tudo é que, por você ter esse ativo, dentro de alguns contextos, né? Então, pensando em marcas, negócios, eu, por ser uma colecionadora, né? Por ter aquele ativo, eu tenho mais poder de voto, eu consigo participar melhor de algumas decisões. Se eu estou dentro de um projeto, por exemplo, que, se eu sou detentora daquele ativo, ele me Sim. permite alguma coisa. Então, além de tudo, a gente tem visto muitos cases
interessantíssimos sobre o uso de NFTs para programas de loyalty, por exemplo, né, para programas de fidelidade. Então, como que isso ajuda a marca e como que isso como que essa tecnologia devolve, né, isso para as pessoas fora do que elas já acompanham, já fazem parte hoje. Então, basicamente, você consegue ter uma relação mais recíproca e próxima. Então, você pega o seu tempo, você se dedica a cumprir uma missão, por exemplo, de uma marca. A Starbucks faz isso muito bem com o programa de fidelidade deles. Então, você vai lá, você tem aulas sobre o café. Para eles, é interessante que você, enquanto usuário, compreenda melhor a cultura daquela marca, né? Então, você vai lá, você cumpre uma missão, aquilo volta para você como um ativo digital, como um selo, né? Como um registro de que você cumpriu aquilo. E isso tem um valor. Você doou o seu tempo. São os POAPs. Os POAPs, na verdade, são NFTs que certificam a sua presença em algo. Então, é um pouquinho diferente disso. Não é sobre a presença ali, mas, de alguma forma, você está sendo retribuído por uma interação que você teve. E aí, como que você registra isso? Através de um NFT. Então, esse ativozinho garante que você participou de alguma coisa e aquilo te destrava uma gama de benefícios. Então, essa mecânica de utilidade é muito interessante. Fora que a gente de uma forma geral, né, utilizar a blockchain para prover, né, tudo isso, A para segurança. a segurança, a transparência, você consegue abordar isso numa camada muito mais profunda e de fato falar, poxa, essa pessoa, essa conta, né, porque os dados ali são privados, eles estão interagindo dessa maneira. Como que eu consigo mapear melhor esse comportamento? Como que eu consigo devolver isso para esse público, né? Eu acho que Sim. isso é a grande beleza está aí. Como que a gente consegue ser mais recíproco na troca entre comunidades, marcas e negócios? Muito interessante. Agora, Amanda, vamos ver os novos projetos da Lumix. O que Vamos que nessa. vocês estão lançando agora, nesse momento? Muito do que eu falei aqui tem a ver com o futuro da Lumix, assim. Então, a gente está lançando agora, ainda está em fase beta, fase de teste, mas já com algumas marcas bem legais, a plataforma Selo. Vamos Então, olhar um pouquinho? Selo é um produto da Lumix, né? E, basicamente, o que que a gente acredita com essa nova plataforma, com essa nova camada de interação? Que marcas vão conseguir criar jornadas gamificadas para suas comunidades? Então, imagina que para uma marca hoje reter um usuário é muito caro, né? Essa marca vai lançar um produto novo, ou ela vai fazer um post ali no LinkedIn, ou ela vai fazer uma live. E a riqueza, né, dentro de tudo isso, o que que gera valor para essa marca? As pessoas estarem conectadas a essa marca, né? Então, a gente pensou muito em como trazer uma jornada gamificada. Isso significa o quê? Que a sua comunidade pode cumprir algumas missões, né? A gente tem o um exemplo do Bob ali também. Que basicamente é o seguinte: você vai lá, você cumpre uma tarefa e essa tarefa te gera um selo que você pode resgatar após cumprir essa jornada, essa missão. Então, tem marcas que precisam, por exemplo, reter uma maior audiência numa live uma live da Twitch, por exemplo. Então, através do selo, você consegue fazer com que essa pessoa prenda a atenção ali, porque no final dessa live ela consegue resgatar um selo que destrava diferentes benefícios, né? Então, como que a gente está construindo essa plataforma? É basicamente isso, mostrando para marcas o potencial de mídia orgânica que essas marcas podem ter, dando esses ativos digitais em troca de tempo, interação, que, né, de alguma forma ou de outra, impulsiona essa marca, né? Então, é uma maneira mais, eu diria, mais justa de retribuir, de brincar, de interagir e de conhecer seu público. Então, no caso da reserva com Bob, né? Esse selinho, que são esses shapes aí voando, que foram todos pintados pelo Bob, esse é um motion que a gente fez, eles representam um passaporte para que quem resgatar esse selinho tenha acesso à pré-venda da coleção oficial do Bob, que a gente também tem orgulho de falar aí que somos parceiros tecnológicos deles. Então é isso, o selo tem essa missão de encurtar esse caminho, de gerar mais buzz para a marca, de gerar mais interação para a marca, devolvendo um ativo, devolvendo benefício. Ele funciona como um passaporte. Esse passaporte, ele dá acesso a alguma coisa. E o selinho nada mais é do que isso, assim. Muito bacana. Então, Brasil Metaverso fica por aqui. Agora nós vamos acompanhar o Bodgam com Meta Trace Show.
Trace Podcast. Agora tá tudo bem, mas quando chegamos, demoramos cerca de 2 semanas para nos adaptar. É muito difícil encontrar um escritório aqui, porque há um grande número de empresas de TI. E demoramos cerca de 2 semanas para encontrar o local. Na verdade, só olhei para 3 opções. Na verdade, eu tinha uma intuição. Rejeitei imediatamente as 2 primeiras opções, dizendo que ainda não era o que queria. E depois, no 3º escritório, subimos até o 5º andar. Era branco. É perfeito, é exatamente o que precisamos. E o mais importante é que já está completamente mobiliado. Podemos começar já amanhã. E no mesmo momento, assim que eu entrei, disse: vamos ficar com esse. Fizemos o depósito, fechamos negócio e já começamos a trabalhar por aqui. Bem, aqui temos a Olga, a diretora do nosso escritório. Há mais 2 postos de trabalho, o RH e o time de negócios. Há 2 espaços para o time de desenvolvimento, sala 1 e sala 2. Não vou incomodar a galera trabalhando. Eles não gostam muito quando filmando ou peço para eles falarem algo. Também há 4 locais de trabalho aqui. Aqui temos a Sasha sentada. Ali senta o assistente comercial. Nessa sala também ainda há 2 lugares vazios esperando seus donos. Bem, este aqui é o meu escritório, mas é só temporário. É também uma sala de conferências compartilhada. Em outras palavras, todo mundo pode usar para fazer reuniões. Bem, esse é o escritório da nossa empresa. Nesse tempo, duplicamos o nosso time de desenvolvimento e também duplicamos o nosso time de gestão de marketing. E neste momento temos 48 pessoas na empresa. Há 48 pessoas trabalhando em tempo integral, com salários fixos. Abrimos oficialmente a empresa no Chipre. E estamos empregando 10 pessoas neste local. Percebemos que havia muita gente vindo fazer reuniões com a gente e precisávamos alugar um 2º escritório. Pensei, onde vamos arranjar um novo escritório? Precisamos encontrar um que seja perto de nós. Então começamos a procurar um novo espaço e encontramos um aqui mesmo. Há 2 espaços no nosso andar e pegamos ambos. Milagre número 58 no projeto MetaTrace. Milagres incríveis como este acontecem. Dentro de 15 dias teremos 2 escritórios. Um total de 400 metros quadrados e espaço para cerca de 50 pessoas trabalharem juntas. Este é o nosso escritório, mas ainda não tenho as chaves. Dentro de 1 semana vão nos entregar. Vamos começar a renová-lo. E dentro de 2 semanas acho que já vamos inaugurar. E teremos os 2 escritórios no mesmo andar. Aqui à direita tem uma saída para o terraço, que é aberto e nosso time pode usar. A maior descoberta para mim durante esse tempo foi a viagem à Índia. Estivemos lá durante 7 dias incríveis, e isso mudou profundamente a minha atitude em relação ao mundo inteiro. Abriu um portal para outra dimensão. Quando cheguei na Índia, o primeiro pensamento que mudou em mim foi que não são eles que são estranhos. Somos nós do Ocidente que somos estranhos, porque eles são muitos. A Índia é o país mais populoso do mundo, junto da China. 1/3 da população total, e eles vivem as suas próprias vidas. Eles têm tipo um GPS. E usam a todo momento. Basta buzinar para trocar de faixa, ou para que não batam no seu carro. É meio assustador, na verdade. Certo. Entramos no hotel e vem comigo para eu mostrar como ele é irado. Então, parece que depois de ver as ruas da cidade ao chegar, o hotel fica ainda mais luxuoso. Olha só o que está escrito aqui no bilhete. Por favor, mantenha a porta da varanda fechada. Porque há macacos na rua em frente que podem entrar no seu quarto. É aqui que se situa a sede da Polygon Blockchain. Essa é de fato a nossa tarefa mais importante, nos encontrarmos com pessoas como... um dos fundadores da famosa blockchain Polygon. Polygon. É super difícil chegar aqui e há uma fila enorme para comprar ingressos. São mais de 5 mil pessoas. E aqui o Dima na fila VIP. Hoje o nosso aplicativo foi lançado pela primeira vez na Apple em versão alfa. Baixamos o app, instalamos no celular e enquanto andávamos em um tuk-tuk... com o nosso incrível motorista ganhamos criptomoedas. Me parece que seria impossível eu viver aqui permanentemente. É possível, claro, nos acostumamos a tudo, mas demoraria muito tempo. Em nosso aplicativo será possível jogar de graça...
sem precisar comprar nada. E isso é muito importante por vários motivos que eu vou explicar. Quando fomos à Índia, percebemos claramente que o mundo precisa de jogos gratuitos e acessíveis. Se dermos às pessoas a oportunidade de ganhar dinheiro jogando com NFT durante um mês, obter alguns ativos no jogo e ganhar dinheiro no segundo mês, ou seja, o primeiro mês de jogo gratuito e o segundo mês de ganhos, isso seria um grande sucesso. Atualmente temos parcerias com três corretoras, Bitmark, LBank e Exmo. E nos próximos meses, estamos planejando ainda mais parcerias. A nossa criptomoeda será lançada agora, em breve, no segundo semestre de 2023. Este é apenas um resumo do que a gente está fazendo na parte financeira da MetaTrace. Estamos visando dois mercados, América Latina e o Sudeste Asiático. Considero que estes são os mercados de criptomoedas mais rentáveis para as empresas em fase de lançamento. O custo é muito baixo para conseguir um assinante, uma comunidade, um usuário. Ao mesmo tempo, são países que estão crescendo muito rapidamente. Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Shadow. E hoje com um vídeo bem legal para mostrar para vocês. Pessoal, Trace Metaverse, um projeto aí na rede Polygon, tá? Que junta Metaverso com Drive to Earn. Para você entender, a Índia é atualmente o país número um em termos de penetração das criptomoedas. Tem o maior número de pessoas no mundo. É o país número um em termos de utilização de criptomoedas. E a Índia é exatamente o país onde vamos entrar primeiro. Índia e Brasil. Estou a caminho da conferência agora mesmo. Estou instalando o nosso aplicativo e veremos o quanto de criptomoedas eu ganho a caminho da conferência. Bora? Vamos lá. Vai ser o primeiro teste da MetaTrace. A grande revelação para mim foi o envolvimento de consultores. Há cerca de 2 meses, trouxemos o nosso primeiro consultor, Abhi. Da Índia. É realmente interessante falar sobre jogos e principalmente jogos para celular, pois já existem muitos games da Web 2 na indústria, como o Temple Run, que acabei de mostrar e que é muito popular na Índia. Mas não há nada igual na indústria de jogos da Web 3. O que é realmente interessante se olharmos para os jogos de NFT é que eles não têm ainda muitos usuários ativos. E a principal razão disso é o fato dos gamers ainda não acharem os jogos atuais tão interessantes. Um mês depois, trouxemos o Gui Monteiro, um consultor do Brasil, e isso nos deu um salto astronômico no desenvolvimento. Ou seja, os consultores são pessoas que estão no mercado onde queremos estar e que já têm os contatos que precisamos. São precisos muitos anos para estabelecer contatos com os meios de comunicação, por exemplo. E aqui obtemos a experiência de outras pessoas rapidamente. Por exemplo, fomos postos em contato com muitos meios de comunicação na Índia. Foi praticamente de graça. Portanto, isto é puramente conexões. No Brasil, cerca de 10 meios de comunicação já falaram da gente. E falando em meios de comunicação, cerca de 10 grupos de mídia já escreveram sobre nós. National Geographic, Forbes, Vogue. Isso é ótimo. É tudo graças à OS, nossos grandes parceiros e amigos. E estou profundamente grato por termos conseguido essa equipe. Há uma semana, juntaram-se a nós mais 2 pessoas novas. Um gestor de imprensa da Argentina e outro do Brasil. E dentro de um mês, vão mostrar resultados incríveis. O Cointelegraph no Brasil, de fato. Já falou sobre nós graças a eles. A equipe é de provavelmente o aspecto mais importante. Como eu disse no início do vídeo, o valor de mercado do projeto MetaTrace neste momento é de US$15 milhões. Se convertermos para reais, são mais de R$70 milhões. É inacreditável chegar nesse estágio tão rapidamente. E quando comecei este ano, estabeleci o objetivo de fazer um projeto com um valor de mercado de US$2 milhões ou US$3 milhões. Não pensei que chegasse a este ponto. Mas no próximo ano vamos definir um objetivo ainda mais ambicioso. E estou certo de que conseguiremos alcançar. Trata-se de uma capitalização de US$1 bilhão no mercado de criptomoedas. Este valor de mercado é calculado de uma forma um pouco diferente, já que somos uma empresa de criptomoedas e não temos ações, mas moeda virtual. Ou seja, não se pode vender uma empresa por esse valor. Mas, de acordo com certas fontes, o valor de mercado ideal seria de US$1 bilhão. Este é nosso objetivo. Amigos, isso é tudo o que eu queria dizer para vocês hoje. Obrigado por assistir o vídeo até o fim. Até mais!